E aí, pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje a gente vai falar sobre as últimas notícias sobre as novidades dos parques, né? As coisas estão ficando velhas muito rápido. Não dá nem pra gente gravar um vídeo e no dia seguinte já tá velho. Então vamos aqui de novo atualizar pra vocês tudo que tá acontecendo aí no mundo dos parques temáticos. Isso vamos aí. Lá. Vamos lá, então. Primeira notícia é que desde 5 de junho a Flórida já entrou aí na segunda fase de reabertura econômica, já aumentou a capacidade dentro dos restaurantes, já liberou os bares, já liberou pistas de boliche, então as coisas aí já começando a ficar mais ainda normais. Então vou falar aí pra vocês o que começou, o que teve de mudança no dia 5 de junho, que foi quando começou a fase 2. Bares, clubes noturnos, cinemas e boliches podem reabrir a partir dessa data com 50% de capacidade e os restaurantes, lojas e academias de ginásticas podem voltar a funcionar com 100% da capacidade. Então essa daí é a notícia número 1. Lembrando que não está sendo feito nada assim, lá vão ter, né? Tudo planejado, já havia sido planejado com bastante antecedência, as fases tinham sido definidas. Se a fase 1 tivesse sucesso, ia passar para a fase 2, se a fase 2 tivesse sucesso, ia passar para a fase 3. E graças a Deus as coisas estão dando certo e estão... É verdade. O comércio está voltando a funcionar. É, só está tendo esse avanço porque, né, ali o objetivo principal, que é manter os casos reduzidos, as hospitalizações reduzidas, só está acontecendo esse avanço porque os hospitais estão aí com vaga para atender todo mundo. Isso aí. Busch Gardens e SeaWorld confirmaram que vão reabrir no dia 11 de junho, já agora, essa semana. Já tem, inclusive, vídeo anterior aqui no canal falando sobre o sistema de reservas, porque para entrar nesses dois parques, eles vão exigir reserva antecipada. Então, não adianta chegar na porta do parque só com o ingresso e sem a reserva, porque você não vai poder entrar. Então, se você não viu esse vídeo, volta aí ou então vai lá no nosso blog, link aqui na descrição do vídeo, para você saber como faz a reserva antecipada se você quer visitar aí os parques nos próximos meses. E no último sábado, a Disney liberou aí uma tonelada de informações, eles estão liberando aos poucos. Dessa vez eles falaram sobre transporte, sobre refeições em restaurantes, o que vai estar aberto, o que vai estar funcionando, enfim. Então vamos lá que eu vou olhar aqui na minha cola, porque é muita coisa. Primeira até o William Bonner, ai, quase que não saiu. O William Bonner leu o prompt, você não vai ler? Tem que ler, vai. Pois é. Vai, manda bala aí. Refeições com personagens. Já tinha sido confirmado que não ia ter refeição com personagem nessa fase inicial, né? Dentro dos parques, os personagens vão aparecer, mas de uma forma distanciada das pessoas. E eles já tinham avisado que refeição com personagem não ia acontecer. Mas tem uma exceção. Topolino's Terrace, se você acompanha nosso blog, se você acompanha nosso canal, você sabe que a Topolino's Terrace é a mais nova refeição com personagem, foi inaugurada aí em meados de dezembro do ano passado. Essa refeição vai ser a única disponível quando os parques e os hotéis reabrirem. Essa refeição fica no hotel Riviera Resort. Então essa vai ser a única maneira de fazer refeição com personagens nessa fase inicial. Vai ser pouco disputada, né? Vai. E claro, com todas as medidas de segurança. Não vai ser como antes, o personagem chegando, abraçando, tirando foto, beijando. Solta uma foto aí, edição. Vai ser diferente. Personagem agarrando, abraçando, beijando. Ainda no quesito restaurantes, eles também liberaram várias outras informações. Uma super importante, tinha gente achando que reserva de restaurante ia garantir a entrada no parque. Não vai ser assim. Foi-se o tempo. Para você garantir a entrada nos parques da Disney, você vai precisar fazer uma reserva também. Então não basta chegar na porta do parque com o ingresso do parque, com a reserva do restaurante, sem a reserva do dia para visitar o parque, tá? Vão ter que ter essas três coisas para você garantir a entrada. E se você não tá sabendo nada disso que a gente tá falando, volta duas casas aí, tem vídeo anterior explicando. Em breve, a Disney também vai liberar um sistema igual o SeaWorld e Busch Gardens já liberaram para você reservar o dia da sua visita. Então, mesmo tendo ingresso comprado, você vai ter que entrar nesse sistema e agendar. Quero visitar o parque no dia tal. E aí você vai nesse sistema definir os dias das suas visitas. Ainda, no momento que estamos gravando esse vídeo, não temos maiores informações, mas em breve, assim que a Disney divulgar, voltaremos aqui para falar sobre isso. Isso aí. E ainda, né, nesse momento que estamos gravando esse vídeo, ainda tem restrição para a entrada de viajantes brasileiros a turismo nos Estados Unidos, mas como a gente tem aí seguidores que residem nos Estados Unidos que não estão com restrição de viagem nenhuma, a gente acha importante a gente trazer essas informações aqui para esse perfil de viajante. Outra coisa que vai mudar nos restaurantes também nesse momento inicial de reabertura são os cardápios. A Disney já confirmou que pode haver variação de cardápio, então às vezes você vai entrar ali no sistema da Disney, no aplicativo, vai ver o cardápio, quando você chegar no restaurante pode ser outro, eles estão aí com essa flexibilização. Momento de adaptação, né? Exatamente, para os cardápios também.
Outra coisa que eles confirmaram é que os jantares show... Shows? Jantares não, shows. Não sei jantares qual. Jantares shows. Professores de português esqueceram essa regra. Por favor, comentem aí se é jantares shows. É. Ou jantares então, show. Então, acho que é jantares shows. Os jantares que acontecem com show melhor, simultaneamente... Saiu bem. Não vão estar acontecendo nessa fase inicial de reabertura. São eles, o Spirit of Aloha. Temos post lá no blog. Maneiríssimo, né? Maneiríssimo, no Polynesian Resort. E o Hopedoo Musical. Temos vídeo também aqui no canal, lá que no Fort Wilderness Resort. É o canal do milhão aqui do conteúdo. Tem muito conteúdo. É, esse só não tem um milhão de inscritos. É, esses restaurantes, nessa fase inicial, não vão estar funcionando. Depois de um tempo, eles provavelmente vão voltar, mas agora não. Restaurantes com capacidade limitada, serviço de restaurante, serviço de comida dentro dos quartos dos hotéis não vão ser oferecidos por enquanto, e eles vão encorajar cada vez mais as pessoas a usarem o mobile order dentro dos parques para fazer pedido nas lanchonetes. Ou seja, temos vídeo aqui no canal também sobre esse assunto. Faz o pedido pelo celular, cobrança direto no cartão de crédito cadastrado no aplicativo. É só você ir no restaurante e pegar a sua comida quando ela já estiver pronta. No dia 22 de junho, embora isso seja antes da abertura dos parques, alguns hotéis já vão voltar a receber hóspedes, vão voltar a funcionar normalmente. São os hotéis de luxo da Disney e o Fort Wilderness. Então, se você estiver aí com reserva ou estiver pretendendo fazer reserva, de novo, né, pessoas que residem nos Estados Unidos e podem vir a fazer reserva, né, para viagens para a Flórida, então, mesmo antes dos parques abrirem, esses hotéis vão estar disponíveis. E lá no nosso blog, tem um link aí na descrição, tem uma lista completa de todos os restaurantes que já vão estar funcionando nessa fase. Caso você, né, seja uma pessoa que quer, pelo menos, mesmo sem visitar o parque, passar um final de semana na Flórida, quem sabe? Sim, pegar uma reserva gente aí no Grand Floridian, pegar uma piscina e a tudo mais. A gente tá falando aqui, mas tem muita gente. A gente tem cliente que mora em Boston, por exemplo, que mora em Atlanta e que decide passar quinta-feira, sexta-feira, sábado, domingo, vai querer se hospedar no hotel da Disney pra ir dar uma passeada no Disney Springs. Saiu até uma matéria aí, se vocês não isso viram, que eu ia falar. Do Airbnb, falando que agora, como está sendo aí essa flexibilização nos Estados Unidos, que eles estão tendo muitas reservas de fim de semana, né? Que as pessoas estão querendo dar uma relaxada no fim de semana e viajar para um lugar perto. Então, são essas pessoas aí. O CEO do Airbnb estava dizendo que o work from home, que é trabalhar de casa, pode ser work from any home. Pode trabalhar de qualquer casa. Então, você necessariamente não precisa estar na sua casa. Você pode, de repente, passar quinta, sexta, sábado, domingo em algum outro lugar de uma viagem local e estar trabalhando também. Então... isso aí. E para finalizar aqui a parte dos restaurantes, vale mencionar que o sistema de reservas, neste momento em que estamos gravando esse vídeo, dia 9 de junho, o novo sistema de reservas ainda não foi implementado, então as reservas de restaurantes estão suspensas momentaneamente, daqui a pouco eles vão reabrir de novo para as pessoas poderem fazer as reservas. Algumas mudanças também vão ser implementadas nos hotéis da Disney, uma série de mudanças que a gente colocou lá no nosso blog, mas a mais importante que eu acho que vale mencionar é que o serviço de recebimento de encomendas vai ter aí uma alteração. Então, se você quiser fazer uma compra online e mandar entregar no hotel da Disney, esse serviço vai ser modificado, não vão receber mais na recepção, vai ser enviado direto para o quarto e você precisa estar no quarto para receber o pacote aí da compra que você fez. Então, além de várias outras mudanças que vão ser implementadas, essa aí também, e essa daí... é uma restrição bem complicada, né? Porque é fazer a pessoa alinhar a data e o horário de entrega com o momento que ela está no quarto, pois é complicado. Algumas outras experiências vão ser impactadas dentro dos hotéis, como... fogueira do Tico e Teco, que tá todo mundo acostumado, né? Que se popularizou aí bastante entre os brasileiros. Esse tipo de experiência vai ser pausada momentaneamente. Aqueles fliperamas que tem dentro dos hotéis também não vão estar funcionando. Aqueles aluguéis de barco dentro dos hotéis também não vão estar funcionando nesse momento. Bibi de Bob de Boutique também não vai estar funcionando nesse momento inicial. Enfim, uma série de atividades e experiências vão estar pausadas momentaneamente nessa fase inicial de reabertura. Obviamente, tudo temporário, depois eles vão voltar a funcionar, mas por agora não vão estar funcionando. Que chato, você vai ser obrigado a curtir o parque. Você vai ser obrigado a curtir montanha-russa, curtir simulador. E uma coisa também que eles anunciaram é que o pin trading, né, aquela brincadeira de trocar os broches, né, que as pessoas andam e tal, essa foto aí que vocês estão vendo, essa brincadeira também vai estar pausada momentaneamente, justamente para não ter essa troca aí. Agora, com relação a transporte, quando esses hotéis abrirem, vai estar circulando ônibus desses hotéis para o Disney Springs, e depois, quando os parques reabrirem
vão estar funcionando os ônibus também para os parques, né? Dos hotéis para os parques e dos hotéis para o Disney Springs. Também os ônibus com vários procedimentos novos para manter aí a segurança dos funcionários e o distanciamento entre os visitantes. Eles já anunciaram que o Medical Express também vai estar funcionando, que é o transporte que faz o trajeto aeroporto-hotel. Então, quando os hotéis reabrirem, o Medical Express vai estar disponível. Uma coisa que não vai estar disponível nesse momento inicial é o serviço de minivan, que é aquele Uber, Lyft, né? Próprio oficial da Disney. Oficial da Disney, né? Oficial da Disney, que circula ali no complexo. Esse, infelizmente, por enquanto, não vai estar funcionando. E já que estamos falando aqui de planejamento, que essa é a palavra de ordem aqui do nosso canal, a gente sempre falou isso, e mais do que nunca agora. Então, vamos aproveitar e te dar uma oportunidade de planejar com bastante antecedência a sua viagem. A gente está até o dia 14 de junho com uma mega promoção de 35% de desconto nos guias de Orlando e da Califórnia. Então, quem adquirir esses dois guias vai levar de graça mais dois guias. É a biblioteca inteira do Rumo Orlando. 4 livros digitais para você planejar sua viagem. Comprou Orlando e Califórnia, ganhou Como Economizar em Viagens Internacionais e também o Guia de Restaurantes de Orlando, porque é muito importante essa etapa do planejamento, os gastos com alimentação. Então, até o dia 14 de junho, tem link aqui na descrição, você compra 2 e leva 4. Não dá pra perder essa oportunidade. Não dá. Tempo só até o super dia 14. Mega limitado. E se você ainda não é um inscrito aqui no canal, assistiu esse vídeo, curtiu, tenho certeza. Você vai assistir outros vídeos aqui, muito conteúdo aqui no nosso canal. Então deixa a sua inscrição aqui, ó. Clica em inscrever-se, ativa as notificações do sininho pra saber sempre que um vídeo novo for ao ar. E se assistiu esse vídeo até aqui, até o finalzinho, comenta aqui embaixo. Eu assisti tudo. Só pra gente saber que você realmente é um inscrito que valoriza o nosso trabalho. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau.